Segunda-feira, 27 de junho de 2022. Estamos iniciando o Tempo Esportivo ao vivo aqui pela TV Sete Lagoas, né, em parceria também com o canal setelagoas.com.br, pelas redes sociais. É uma segunda-feira especial, né? O Democrata entra em campo hoje para ver o que ele quer nesse hexagonal final do Mineiro aí, né? O Democrata joga logo mais lá na Fria Varginha, às 19h30, pela hexagonal final do Campeonato Mineiro. Vamos falar também dos resultados dos jogos do fim de semana. Atlético em campo no sábado, América em campo, o Cruzeiro em campo amanhã, o Atlético também já pensando, já virando a chave, pensando em Libertadores. Então tem muita coisa bacana no programa de hoje, né, que está só começando. E para me ajudar aqui, como é de praxe, todas as segundas-feiras, a ilustre presença do Alto Astral, do Gente Fina, até mandar parar. Tá lá, ó, Admilson, só resto. Seja bem-vindo, meu amigo. Um abraço, Alan, um abraço, pessoal de casa. Uma boa segunda-feira a todos, boa semana. Muitas coisas boas, muita novidade. Ó, até o nome da bonita, vermelha, Edmilson, só resta, né? De vermelha. A qualidade aqui tá. Ó, o diretor aqui falou que vai melhorar e melhorar muito. Mas hoje é muita coisa boa, né? Democrata em campo hoje, né? Diagonal aí. Busca aí de uma vitória fora de casa. A gente sabe que é difícil. Cruzeiro vira a chave amanhã, né? CLB, Atlético Libertadores, América, né? Final de campeonato da cidade, 2001, fechou com outra chave de ouro, né? Onde que o Laboratório Monsenhor Messias consagrou campeão, né? Da ouro. 2001, Diniz, campeão da prata. E Chelsea Gullit e Motta, campeão da bronze. Então, as imagens aqui de 2001, a gente vai colocar aí mais depois aí também, para o pessoal ver aí. Começou o quarentão também lá no Serrinha. Tá bombando o futebol de Santa Lagoa. Náutico muito bom, né? Futebol do Náutico, alto astral lá. Com o dirigente filmando e narrando. Você já viu isso? O cara filmando e narrando. Ele mesmo. Aqui nós tem tudo aqui, meu filho. É, realmente, isso aí mostra a competência da equipe da TV Sete Lagoas, né, só isso aí, todo mundo aqui é Com certeza. polivalente. Diretor aqui, deixa eu falar com o seu homem é diferenciado. Seu. Não boca mexer com ele, não. Ele e a Diana também, são duas pessoas que, né, todo dia que leva essas imagens maravilhosas, impressionantes. Pessoal aí, né? Gosta do tempo esportivo aí. Então aqui é, graças a Deus, estamos juntos aí. É, e eu vi hoje que os bastidores aí no início do programa, um pouquinho a gente entra no ar aí, que a Jamie hoje tá de alto astral. Eu tô achando que o fim de semana dela foi bom, hein? Traz felicidade, né? Amor é maravilhoso. Ó, quando você tá amando, rapaz, nada pra você dá errado, não. Então, a Jane tá nesse caminho. Mas eu torço por ela, gente finíssima. É, eu tô Será? pensando. Eu estou aqui de longe, aqui no aqui do é, remotamente no programa. Você está no estúdio aí, né? Mas eu daqui eu percebi que a Jane está alto astral. Muito bem, que continue assim, né? E outra coisa, disse que fez tatuagem no pescoço. Já. Mas aquela tatuagem. Essa tatuagem roxa, disse que tá marquinha. A pegada foi boa no final de semana. Tá certo, é isso aí, o negócio é todo mundo ser feliz. Por falar em ser feliz, nós vamos no segundo bloco aqui, nós vamos ver se o Democrata nos traz felicidade hoje, né, seu Reto? Vamos falar aqui no segundo bloco e vai voltar já já para falar desse jogo aí do Democrata lá em Varginha, né, contra o Boa, logo mais, e também vamos falar de futebol local. Vamos fazer esse primeiro intervalo aí em alto astral e voltamos já já com o tempo esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo.
Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Tem seu tempo. Existe o tempo de nascer, tempo de aprender, tempo de brincar e tempo de dançar, tempo de espalhar sorrisos, tempo de ser adolescente e tempo de ser pai ou mãe. Que vantagem tem adiantar o tempo? Na vida, o bonito é compreender o ritmo natural das coisas. Adolescente, evite a gravidez precoce. Converse com sua família e procure orientações em uma unidade de saúde. Viva o melhor de cada tempo. Governo Federal, Pátria Amada Brasil. O Brasil é um país continental. São 8.510.000 quilômetros quadrados de área. Quase 8 mil quilômetros só de litoral. 26 estados e o Distrito Federal. 5.570 municípios com mais de 213 milhões de habitantes. E só 1.563.000 quilômetros de estradas. Por isso, a urna eletrônica, simples, segura e rápida, é a estrada da democracia num país de 8.510.000 quilômetros quadrados e só 1.563.000 quilômetros de estradas. A urna eletrônica é o caminho e a democracia é a estrada. Sempre que você paga o seu IPTU, recebe benefícios que fazem de Sete Lagoas uma cidade cada vez melhor. Isso acontece porque o dinheiro do seu IPTU fica aqui em Sete Lagoas mesmo, garantindo mais qualidade de vida para todos. Pode ser na educação, nos serviços de saúde, em obras de mobilidade urbana e muito mais. Quem paga o IPTU melhora o dia a dia de todos. Confira condições especiais de pagamento no site da Prefeitura. IPTU, você paga e recebe uma cidade cada vez melhor. Estamos aí de volta com o Tempo Esportivo desta segunda-feira, dia 27 de junho de 2022. Uma segunda-feira fria, viu? Pelo menos aqui no escritório tá frio, viu, Sorge? Tá fazendo um friozinho aí bom, né? Vamos dá falar. Uma vez, já tá com paletó demais. Que é, mas... paletó é esse aí? Aqui, é? O vento da lagoa, do Náutico, né? Bate forte aqui, rapaz. Tá em outro patamar, né? Você tá em cima, né? Eu fechei a janela aqui, mas o vento insiste em entrar aqui no ambiente. Mas tá bom, né? Cada estação de ano é isso mesmo. Antes de eu falar aqui do Democrata, do futebol local, Sorriso, eu quero falar aqui da Faculdade Avance, viu? O Carno Guedes. A Faculdade Avance é uma excelência em relação ao ensino de nível superior em Sete Lagoas. Você pode fazer, tomar matrícula lá, né? Lá tem parceria com a Faculdade Uninter. Então, a Faculdade Avance é sensacional. Você pode fazer matrícula, escolher lá o curso de graduação, pós-graduação, que mais lhe interessar, para você fazer, né, a sua melhor escolha e a sua matrícula lá na Faculdade Avance. Né, um abraço para toda a equipe lá do Carno Guedes, que é uma faculdade muito boa e conceituada. Não perca tempo, vá lá e faça a sua matrícula. Ô meu caro Sorresto, por falar em faculdade, estudar, eu sei que você estudou aí,
o calendário financeiro. Essa aqui, esse ano é ano de Copa do Mundo, né? Eu sei, eu estou sabendo que você vai para o Catar. Falta 146 dias para a Copa do Mundo, só isso. Então, assim, esse ano é um ano especial. Você já está com seu ingresso comprado. E eu sei que você, com esse óculos aí, com esse boné, com esses títulos, vai chegar lá no Catar e vai arrebentar lá. Estou sabendo, rapaz, que você vai para lá. Catar coquinho só se for. Se for para Catar, só se for Catar coquinho. Ah, quem dera, cara, quem dera. Mas nada é impossível, né? Para Deus, nada é impossível. Quem sabe a gente ganha uma loteria aí, acerta uma quina de uma árvore aí, de uma casa, né? Uma quina de uma porta. Quem sabe aí a gente vai. Mas esse ano só tem festa, né, Wagner? Copa do Mundo, né? Em novembro, né? Então, se Deus quiser, o Brasil está preparando bem, né? Eu acho que o treinador tem que olhar assim, né? Quem que vai levar, quem que não vai levar, as peças certas, pra... porque esse ano parece que vai ser o ano da Copa, para mim, mais pesada. Porque os jogadores da Europa, os caras estão tudo em alto nível, né? Você pega o Mbappé, você pega aquele outro que é o centroavante lá, que joga com o Vinícius Júnior. O francês, né? Vou pegar o nome dele aqui. Pega o ataque dele. Benzema. Então você pega uma França com um ataque desse. Aí você vê o Brasil com o Neymar, com o Vinícius Júnior, com o Rafinha. Então, aí você vai lá na Argentina, tem Messi, Di Maria. Então você vai na Ucrânia, tem muito jogador. Aquele menino que joga no Real Madrid, o camisa 10, que foi eleito melhor da última Copa. Então, esse ano eu acho que a Copa vai ser uma Copa maravilhosa, porque os jogadores destacaram todos no seu clube. Então, vem pegando fogo essa Copa do Mundo aí. E que o Brasil vença, né, Uar? Com certeza, né? É muito bom aí. Vou voltar a ser campeão do mundo, quem sabe, né? Ô, Sorrez, vamos falar do Democrata? Democrata, que é o nosso representante aí do futebol, né? Essa paixão do brasileiro aí. Ele está disputando aí o módulo 2 do Campeonato Mineiro. Conseguiu chegar ao hexagonal, né? Hexagonal final, 6 clubes disputam entre si turno e retorno. Essa é a terceira rodada, né? Vai ser completada hoje, logo mais. Já teve 2 jogos da terceira rodada. Vou falar o resultado daqui a pouco. O Democrata joga 19h30 lá em Varginha, né, contra o Boa, o antigo Ituiutaba. E esse jogo é decisivo para o Democrata. O Democrata que perdeu a primeira rodada, o Democrata empatou em casa, empatou fora de casa no último minuto com o Varginha, né, lá na mesma cidade de Varginha. Em casa, perdeu para o Betim por 1-0, né, na última quarta-feira. E agora joga hoje, né? Como eu disse, completando a rodada contra o Boa lá em Varginha. O Boa não pontuou ainda, mas a gente sabe que o Boa ultimamente tem até uma certa tradição aí de disputar a Série B do brasileiro. Tem lenha para queimar, mas não está acontecendo nesse hexagonal final. E hoje o Boa, como se diz, né, vai fazer de tudo aí para recuperar em cima do Democrata. E o Democrata não pode deixar. Ele joga hoje lá e joga no próximo sábado contra o Ipatinga fora de casa. Então, assim... E depois, só resta, semana que vem, pega o Tupinambás, que tá muito bem no hexagonal final. O Tupinambás goleou esse fim de semana. Então, assim, o jogo de hoje é de suma importância para o Democrata. Dificílimo, né, só resta? A gente sabe que é dificuldade, jogo difícil, né? O Democrata já está lá já. O jogo hoje é 19h30, né? Onde que... Teve baixas no Democrata, né? A gente está aqui para trazer a notícia mesmo. O Cezinha foi dispensado, né? Parece que maus comportamentos. É um jogador muito disciplinado também, né? Eu acho que Cruzeiro, São Paulo, Avaí, esses outros times grandes não aguentou. Democrata, eu acho que também não ia aguentar. Agora vem para a cidade de Sete Lagoas, né? Sete Lagoas é uma cidade muito boa, badalada, né? Muitos barzinhos, Hora da Lagoa e tal, mas o cara não tá querendo concentrar, não tá querendo treinar, e só cerveja e cerveja. Aí eu sou a favor da diretoria, né? Já corta de uma vez, né? É um grande jogador, a gente sabe da qualidade do Cezinha, mas só que, além dele, tava levando outro jogador. Então, foi 2 jogadores cortados, né?
o Cezinho, o outro não me lembro o nome dele. E o Democrata pôs a cabeça no lugar agora, então agora é focar no jogo de hoje. Né? Então hoje tem, pode sim fazer um grande jogo lá, tem dois jogos fora, né? Hoje e sábado, final de semana. Então o Democrata, ele depende dele lá. Ele depende dele, parece que está correndo atrás de duas contratações, mas você contratar um jogador não é fácil. Assim, pessoas que estão tá ligadas, que ajudam o Democrata, né? Falou para a gente lá que não está fácil. Parece que alguém, um empresário, pediu para ir atrás do Hernando Bloqueador. Está na terceira divisão lá em São Paulo. Hernando, aquele bloqueador, jogou no Bahia, no Vitória. Você sabe quanto é o salário dele? Terceira divisão em São Paulo? 60 mil que pediu. Como é que o Democrata não tem condições de pagar? Né? Parece que O seu resto. Mas isso aí não é novidade, não, só isso. Nós que somos contemporâneos aí, já somos do Cerro Lagoinha, isso aí é desde sempre o Democrata foi assim. Né? Toda a vida foi assim. Dificuldade, jogador disciplinado sempre teve. Isso aí, infelizmente, eu até escutei semana passada a diretoria reclamando que o torcedor vaiano e tudo. Ué, tem que reclamar nada, não. Tem que aceitar a crítica do torcedor. Tem que aguentar. Na época lá, o Humberto time não aguentou. Geraldo Degocinho não aguentou, Matusalém Cursino, falta de dinheiro e crítica em cima, porque o torcedor não quer saber se você tem dinheiro ou se você não tem, não. Entendeu? O torcedor não tá nem aí, se tem dinheiro, se vai contratar, se não vai contratar, se o time jogou mal, vai cobrar, se jogou bem, vai elogiar, então tem que estar preparado para as críticas e para os elogios, entendeu? Crítica e elogio, o Democrata hoje está sendo criticado, com certeza, não jogou bem o último jogo, né? Perdeu dentro de casa. Você vê que os outros times tudo reforçou. Ele cá, que jogou no Cruzeiro, Atlético, tá lá, deu do início da temporada, o salário não deve ser baixo. Né? Parece que o Democrata também esteve conversando com o Leandro Damizete, mas não deu certo. Mas não adianta você. Parece que o maior salário do Democrata, 7 mil ou 6, 6.500. Os outros é 3.500, 1.500, 2.500. É difícil, o Democrata, ontem eu estava conversando com o cara está de dentro, só não vou falar quem que é, está de dentro, ajuda, né? Ele ajuda demais, o jeito que ele ajuda demais, né? Demais mesmo, né? Então é um cara que sempre está lá no Democrata, sempre conversa com o Democrata, o Democrata está passando por fase difícil, sempre teve isso lá, a gente acha que o Democrata está lá em cima, tá, mas não está bem assim, e essa fase, essa diretoria do Democrata agora, Deus, quando o Democrata caiu, tirando as outras lá, essa a diretoria, para mim, está fazendo o melhor trabalho do Democrata. Entendeu? Mas só que é difícil, como você falou. O Democrata tem cobrança, tem dívida, tem. Não tem dinheiro, entendeu? E ainda traz jogador ainda que Cruzeiro, Palmeiras, não aguentou. Mas a gente achou que ia dar certo aqui. É um baita camisa 10, o Cezinha. Muito bom jogador. Mas não tem disciplina nenhuma. O futebol do interior, só isso é muito difícil, entendeu? O negócio não é fácil. Então, assim, quando a gente vê essas dificuldades, isso aí ao longo dos anos, você pode pesquisar, pegar jornal da cidade aí, pesquisar, sempre foi assim, anos 60, anos 70, anos 80, anos 90, nunca teve colher de chá. Então, assim, eu acho que às vezes as críticas às diretorias passadas aí foram feitas sem fundamento, porque o cara que pega a diretoria de um clube interior, ele tem que ser aplaudido, porque igual o Humberto Tim falava, se você tem um inimigo e você quer desejar um mal para ele, deseja ele uma presidência de time interior, ou uma diretoria de time interior, que aí o cara vai sofrer e comer o pão de abamaçu. Não é fácil. Não. A gente sabe disso que não é fácil, não. Mas torcer hoje pro Democrata trazer um bom resultado de lá, né? Uma vitória. E sábado também trazer uma vitória, né? E caminhar. Seguir na caminhada. Vamos torcer aí, né? E na verdade o jogo é na sexta-feira, viu, São Reis? Estou vendo aqui na tabela da Federação Mineira aqui. O jogo é na sexta-feira, às 20 horas. Então, dia 1º de julho, a quarta rodada da hexagonal final. Aí o Democrata vai voltar em casa às 19h30 da terça-feira, dia 5. O campeonato é muito dinâmico, né?
os clubes não aguentam ser muito prolongado o campeonato, então já joga em casa contra o Tupinambás, que ganhou, vou até falar aqui os resultados dessa terceira rodada, para a gente passar para outro assunto. O Ipatinga perdeu em casa para o Betim por 1-0, o jogo foi no sábado, né? E no domingo, onde o Democrata joga hoje, né, o outro time da cidade, o Varginha perdeu por 4-1 para o Tupinambás. Então, assim, você vê que o campeonato está pesado nesse hexagonal final, né? Mais algum registro democrático que a gente passar para futebol local aqui, campeonato avulso aí e outros mais? Não. Esperar a vitória de amanhã, hoje. Muito bem. Amanhã o Álvaro vai estar aqui, vai dar todo o detalhe aí desse jogo democrata hoje. Vamos acompanhar aí pela Eldorado aí, né? E pela, não sei se a cultura também vai lá, mas a gente vai fazer uma dobradinha com as duas. Beleza, estão ligados. Eldorado hoje, Tarabal e na cultura, Lucas Cartilho e Rubem. Tá. Professor. Isso aí. Agora só o resto. Traz o pessoal de casa aí, o acontecimento de futebol local do fim de semana, campeonatos, pode ficar à vontade, meu amigo. Você que sabe tudo de futebol local. Quem dera, amor. Começou a Copa Serrinha, né? 40, começou terça-feira, né? Rodada terça, quinta, sábado, domingo, né? Meu time estreia lá essa semana. 2001 encerrou, né? Onde que foi campeão? Laboratório Moçambique Messias em cima da Ponte Cá, 2-1. Dois gols de Maria, né? Lá tem de Maria também, né? Sério? É de Maria. Laboratório do seu Messias, onde consagrou campeão da Ouro. E onde que a 2001 se demarca campeão da Prata, em cima da Salatim. E o Shell Seguro, campeão da Bronze, em cima do Luizinho Moto. Muito bem. Esse de Maria aí é nome dele, mesmo é apelido. Esse é apelido, né? Deve parecer com o de Maria. A foto aí. Você tá ruim, seu resto. Mas você tá vendo? Esse tempo é assim mesmo, meu filho. Tem que chamar alguém pra bater nas suas costas aí, dar uma hora bater nas costas, você tá engasgado aí. Tá vendo? Você brincou comigo aí do frio? Você tem que pôr agasalhar também. Você tem que agasalhar também. Vamos fazer o intervalo, então, aqui, que o homem tá inoperante aqui, engasgou. Vou pedir alguém para bater nas suas costas aí, tá bom? Então, vamos fazer o intervalo aqui e no próximo bloco, só o Reza tá recuperado, deixa ele beber uma água, dar uma respirada. Voltamos já com o Tempo Esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César.
Kids, só podia ser o Isa. Valorize, recompre os produtos fabricados em Sete Lagoas. Eles geram empregos e renda para o município e os benefícios também são seus. Uma campanha da Associação Comercial e Industrial de Sete Lagoas com o apoio da Gelac, Cooper 7, Café Sete Lagoas, Bombril, Búfalo Ferramentas, Produtos Samaria, Vassouras Wilson, Frio Schroeder, Granja Barreirinho e Cerveja Artesa Malt. Se é feito em Sete Lagoas, é coisa nossa! Eu não vou deixar de dar minha opinião. Eu não vou permitir que outras pessoas decidam por mim. As eleições decidem o futuro do Brasil. E na real, eu faço questão de fazer parte disso. Então, é claro que eu vou votar. Por quê? Porque eu já posso votar. Simples assim. Eu voto porque eu posso. Eu voto porque eu quero. Eu voto porque eu me importo. E você? Vai ficar parado enquanto outras pessoas decidem a sua vida? Se você também faz 16 anos antes das próximas eleições, tire seu título de eleitor na internet e bora votar. A justiça eleitoral também é digital. E aí, bora votar? Só bora! Bora! Esse país também é nosso. E a gente pode fazer. A gente vai fazer a diferença. Salvar vidas. Um propósito que pode mudar o mundo para uma mesma direção. Comprometidos e engajados, ficamos mais fortes, mais protegidos. No trânsito, é assim também. Faça o certo e exija do outro a mesma atitude. Consciência é o caminho onde juntos salvamos vidas. Maio Amarelo 2022. Estamos de volta aí com o Tempo Esportivo, essa segunda-feira, dia 27 de junho de 2022, né, um programa ao vivo aqui pela TV Sete Lagoas, né, parceria com o canal Sete Lagoas, né, as redes sociais também, né, e reprisa 19 horas. Amanhã o Álvaro estará aqui de volta, né, vai estar falando aí do resultado do Democrata hoje à noite, né, e do jogo do Cruzeiro amanhã e do jogo do Atlético amanhã pela Libertadores e demais notícias esportivas. Antes de eu falar aqui dos times, dos mineiros aí que representam né, o estado de Minas Gerais na Série A do Brasileiro e na Série B, eu acho que o Eduardo deu uma travadinha aí, mas vamos seguir o programa aqui, né? Estava falando do time. Os times mineiros aí, né? Do Cruzeiro, Série B, do América, Série A e Atlético, né? Mas eu tenho, igual eu tava falando naquela hora, eu tenho a crise de tosse aqui. Ele pegou pesado aqui, você. Não foi fácil, não. Aí a Jayce vai passar umas fotos aí da 2001, onde que foi, finalizou ontem o campeonato, tá? Onde que o senhor Messias foi campeão da Ouro lá no sítio Vovó Cota. Tem as imagens aí, Jayce? Aí tá aí o Nilo velho aí, dono do sítio lá, Josimar, pessoal do Laboratório Meu Senhor Messias, né, onde consagrou campeão ontem lá na 2001, Tcheque, Josimar, pessoas maravilhosas lá, né, e eu vou falar pra vocês, ser campeão da 2001 é bom demais, eu fui, eu sei o que é ser campeão de 2001, e não é fácil não, cara, não é fácil ser campeão de 2001 não, é bom demais. Josimar aí, Josi, famoso Josi, um dos grandes dirigentes do Laboratório Meu Senhor Messias aí. Parece que o Eduardo deu uma travadinha aí. Falar um pouco aqui do América, né? Onde que enfrentou o Flamengo, né? No Maracanã. Onde que perdeu 3-1, 3-0. É, o time do América é um time da qualidade, sim, muito boa. Patrick voltou no time de novo, né? E onde que tem um ataque muito bom também. Mas você pegar o Flamengo lá dentro, Maracanã, lotado, Flamengo precisando ganhar. Né? Torcida forçando lá e, né, brigando.
pressão em cima do jogador. E o Mequinho foi lá e não deu certo, não. Mas e agora o América agora joga contra o Botafogo, quarta-feira, né? Pela Copa do Brasil. E onde que o primeiro jogo é aqui, né? E decido fora. O meu jogo é quarta-feira no Independência. Onde que joga depois a volta no Rio de Janeiro. É, então o América é assim, um time que está brigando ali, né? Está no meio da tabela ali, não está brigando para cair nem nada. Está mantendo ali no meio, né, da tabela do Brasileirão. Então agora vira a chave, esquecer a derrota para o Flamengo. E agora é pensar no Botafogo, né? É outro time do Rio de Janeiro. Mas o América dentro de casa é muito forte, a gente sabe da qualidade do América, que é muito forte. É. É. Tem alguma imagem do América aí, Diego? Alguma cena, alguma coisa aí? Beleza, beleza. Então, vamos pular aqui então para o outro lado da Lagoa, né? O Cruzeiro. Onde o Cruzeiro amanhã enfrenta o Sport. Jogo direto, né? Um confronto direto para subir. Cruzeiro é líder do campeonato. É, mais 33 pontos, o Cruzeiro sobe. É, tem tudo para subir esse ano. Eu sempre falei, o time quando começa a arrumar a casa de baixo para cima, tudo dá certo. O Ronaldo chegou, arrumou a casa. Você não vê nem falar de Sérgio, do presidente do Cruzeiro mais. Hoje é Ronaldo Fenômeno, que comanda o Cruzeiro, né? Que traz toda a qualidade do jogador, onde que não deixou o treinador embora, que o Flamengo chegou de janeiro. Um treinador muito bom, um treinador que estava lá fora, lá no time de terceira divisão. Né? Aí os lances do Flamengo, né? Contra o América. Onde que o Flamengo consagrou isso, se nós já tínhamos falado já. É, e Cavicchiello ainda fez grandes defesas, viu? Grandes defesas. É. Gabigol errou pênalti. Mas aí o primeiro gol do América, né? Do Flamengo, onde que Pedro, um excelente jogador, um centroavante, um baita centroavante, onde que só rolou pro Gabigol. Né? Onde que a qualidade do Pedro é muito boa. Jogador muito forte. E é um cara que as arrancadas dele é boa demais. Né? Aí você vê a tabela aí, o Gabigol de novo. Né? Eu vi que o Olho fez grandes defesas, né? Aí veio o pênalti, onde o Gabigol perdeu o pênalti. O América estava um pouco perdido também. O Gabigol também não está passando por uma fase boa, não, gente. Eu vou falar com você, ele fez um golzinho aí, mas a fase dele não está boa, não. E ele ainda, né? Aquela polêmica que está dando lá, que o inferno, ele tentou redimir aí. É, mas é. A gente sabe de um baita jogador que é o Gabigol. Meu amigo voltou aí de novo, tá aqui. Pô, tô te ouvindo. Pode ir embora. Pode seguir o barco. O Flamengo e a América. É, não está vivendo aquele grande momento que a gente já viu, né? A gente já presenciou já o grande jogo de Gabigol na época de Jorge Jesus. Então, hoje o Gabigol está sendo cobrado, porque é igual nós estávamos falando agora, Democrata. Quando é para cobrar, cobra. Quando é para elogiar, elogia. Então, o futebol, ele provisa isso, uai. Porque na hora que o cara está mal, ele vai ser cobrado. Na hora que ele está bem, vai ser elogiado, né? É, então, a gente vê aí a qualidade do Flamengo. A gente sabe que o time do Flamengo é muito bom, né? Olha que bicicleta. Uma coisa que eu notei, só resto, é que o América, mesmo com o time inferior... O Marinho, do jeito que ele gosta. O primeiro gol do Marinho no Flamengo, do jeito que ele gosta. Né? Até emocionou, né? Então, o primeiro gol dele no Flamengo.
E do jeito que ele gosta, puxa para dentro e bate. É, você vê que o Flamengo tem um elenco bom, né? O América, igual nós falamos, tem que lutar para não cair. Né? O América, a gente sabe que é um time que tá, tem que firmar na Série A do Brasileiro. É ele tentar aí lutar para não cair. Ele vai jogar quinta-feira, né, Sorreto? Contra o Botafogo, né? A primeira partida de... É quinta-feira, eu falei quarta. É, Copa quinta-feira de... contra o Botafogo, às 19 horas. Então, assim, o América tem que fazer o que a gente sempre tem falado aqui. Tentar se firmar, criar história, criar lastro, né? Lastro na Série A do Brasileiro, para depois tentar dar mais um passo. Ele não pode pensar, só porque disputou o Libertadores esse ano, pensar que já está no patamar de cima. Ele tem que pensar em lutar para não cair. Não é pensar pequeno, mas é a realidade. Concorda comigo? Com certeza. Tem que pensar em si. Eu acho que o América não cai, não, cara. Tem time pior que o América aí. Não cai, não. Fortaleza mesmo está passando piores momentos. O América pegou o Flamengo precisando de ganhar, precisando de pontuar. Com cobrança de torcida, torcida cobrando, né? Mudança de treinador. Né? Então, o América pagou o pato. Se pegar o Flamengo dentro do Maracanã, né? Com a torcida toda apoiando o Flamengo. Flamengo precisando ganhar. Jogador sendo cobrado. O América, coitado, ele pagou o pato. Né? Mas o América vai manter ali na primeira divisão. E com certeza. Né? Beliscar uma Sul-Americana. Quem sabe até uma Libertadores. Bom, também, né, Sorreto? Vamos falar aqui, antes de falar do Cruzeiro, vamos falar aqui do Supermercado Santo Antônio. Supermercado Santo Antônio são duas lojas, né? Uma na Olavo Bilac, que é a outra aqui na Norte Sul. Qualidade é sensacional lá no Santo Antônio. Lá você compra nos cartões de crédito, no cheque pré-datado. O supermercado tem preço bom, mercadoria de qualidade, estacionamento com conforto para você chegar lá com seu veículo, comprar. Olha que coisa boa aí. Então, Santo Antônio... A gente está enfrentando um momento de crise aí, mas o Santo Antônio está fazendo o que pode para segurar os preços, viu? A concorrência não consegue acompanhar o Santo Antônio, viu, Sorreto? Sim, um abraço para eles lá. Deu, Renato. Deuzinho, turma maravilhosa lá. Baratíssimo. Duas lojas aí de Sete Lagoas, Olavo Bilac, né? São Dimas. E ali São Dimas, Canaã ali, a região ali. E o professor Abelá também, vai dar as graças para a venda. Supermercado Santo Antônio, duas lojas, baratíssimo. Sorres, depois de enfrentar o Fluminense pela Copa do Brasil semana passada, o Cruzeiro entra em campo amanhã, né? Vai receber o Sport às 21h30 no Mineirão. E a gente tem uma matéria aí com o dia do Cruzeiro aí, né? O Cruzeiro tá os matemáticos dizendo aí que faltam poucos pontos aí para o Cruzeiro se garantir na Série A ano que vem. Está aí a matéria bacana aí do Cruzeiro, Sorres. Cruzeiro hoje é outra história, né? É, igual eu também, quando você estava aí fora do ar aí, né? Se deu um probleminha, eu estava até comentando. O Cruzeiro hoje é totalmente diferente daquele Cruzeiro que a gente viu ano passado, em 2019. É um Cruzeiro que está sendo bem treinado, bem preparado, né? Um preparo físico totalmente diferente, né? Com um treinador hoje, né? Fora de série, que tem time da primeira divisão visando ele já, e não saiu para o Flamengo, porque renovou o contrato com o Cruzeiro. E o Ronaldo está fazendo um trabalho fundamental no Cruzeiro. Né? O Ronaldo, você vê que o Cruzeiro não tem jogador, não tem estrela, aquele cara que destaca. Não tem. Então, o Cruzeiro é um conjunto. Né? O Edu, baita centroavante, fazendo gol. Né? O Jajá. Né? Então você vê, você tem um time do Cruzeiro totalmente diferente do que onde que tinha aquele tanto de estrela, né? Onde que tinha Fábio, tinha Léo, tinha Henrique, né? No 2019 esses caras estavam tudo lá, hoje o Cruzeiro, hoje você não vê o Cruzeiro hoje com aquele jogador de nome, não, só aquele jogador, é um jogador, o que acontece, o Cruzeiro se subiu para a primeira divisão, tem que contratar. Tem que contratar, rechear o elenco, porque esse elenco aí é disputar a CLB, né? E Ronaldo está fazendo um grande trabalho. Nem vê falar em Sérgio, mas Sérgio, o presidente do Cruzeiro, presidente do Cruzeiro, não. Sérgio Rodrigues dos Santos. Isso, o presidente do Cruzeiro é Ronaldo Fenômeno. Então, para mim, hoje,
O Cruzeiro está no caminho certo. Falta pouco para o Cruzeiro subir. Falta 33 pontos. Tem tudo para subir. Né? A gente sabe que o turno é difícil, porque é muito jogo também, né? É muito jogo fora, que não pode perder ponto no turno. No turno você não pode perder ponto fora de jeito nenhum, né? Então, no retorno é a coisa mais complicada. Você não pode perder tempo, ponto. Porque o Cruzeiro é um time que vem uma qualidade, vem uma crescência muito boa aí. Você vê que é o líder do Brasil, do Série B. Quanto tempo que o Cruzeiro não briga lá em cima? Deu 2019, ele fica só lá embaixo, brigando para não cair, né? E esse ano o Cruzeiro aí, falta 33 pontos para subir e o campeonato ainda está no primeiro turno ainda. É, e você vê que o torcedor tem apoiado e o torcedor teve um parâmetro contra o Fluminense, Orresto, de pegar um time de Série A, né? Você vê que o Cruzeiro não fez feio, pelo contrário, foi até muito bem contra o Fluminense, né? E tá em aberto, né? O jogo de volta vai ser no dia 12 de julho, né? Uma terça-feira às 21 horas, e onde o Ronaldo, a comissão técnica, o Pesolano, todo mundo acredita que o Cruzeiro tem chance de reverter o resultado aqui contra o Fluminense pela Copa do Brasil. É, tem tudo para reverter, né? 1-0 é pênalti, né? 2-0 da Cruzeiro, um Mineirão lotado, né? Você vê que amanhã CLB já vendeu todos os ingressos, né? Não sei se já colocou ingresso para dia 12 já, para a Copa do Brasil. E o Cruzeiro vai lotar o Mineirão, com certeza. O Cruzeirense hoje está empolgado, está dando gosto de ver o Cruzeiro jogar. É, hoje o Cruzeirense hoje pode falar isso. Hoje está dando gosto de ver o Cruzeiro jogar. O Cruzeiro 2019, 2020, 2021 estava dando tristeza de ver o Cruzeiro jogar. Estava dando dó do Cruzeiro. É dó. O Cruzeiro estava dando dó de ver ele jogar. É? Então o time que ficou, a qualidade do Cruzeiro fica 3 anos direto na CLB e hoje você vê o Cruzeiro totalmente diferente com o jogador sem nome, sem jogador de alto nível, né? Você vê que o jogador aí, nenhum é jogador de CLB. Mas o que tinha a gente... Eu até falei uma vez com o Alvo. O Cruzeiro tem que contratar jogador de CLB para disputar a CLB. O cara já sabe disputar a CLB. Entendeu? Então tem que ser jogador que sabe disputar a competição. Porque esse jogador que está aí também, não acho que você vai montar esse time aí para subir 2023, que esse time dá conta da Série A, não. Totalmente diferente. Tem que trazer jogador. É, e o Cruzeiro que faz 2 jogos seguidos em casa, né? Ele joga amanhã contra o Sport, na sexta-feira, dia 1º, contra o Vila de Goiás. Muito bem, Sorresto. Mais algum registro do Cruzeiro aí para nós passar para o Galão da Massa? Não. Cruzeiro é só isso mesmo. O Atlético, num jogo interessantíssimo, né? No último sábado, né? Ele enfrentou o Fortaleza, né, Sorresto? E foi um jogo com um time alternativo, né? O Atlético entrou com algum time alternativo pensando no jogo de amanhã, mas no final das contas deu galo na cabeça, né? Se tiver as imagens aí, a Jane pode colocar no ar aí os gols entre Atlético 3, Fortaleza 2. O time do Atlético, a gente está sempre falando a mesma coisa aqui, mas titubeou no início do jogo, mas depois prevaleceu a melhor qualidade do elenco. A gente sabe que o elenco do Atlético é muito bom, né? Mas só que, para mim, não é que ele entrou errado com o time. Ele entrou com o time para poupar jogador. Né? Ele tem um elenco muito bom. Ele tem o Vaga que entrou depois, né? Tomou 2-0, o Vaga entrou. É, o Otávio está entrando bem demais, muito bem, né? O Rubens também muito bem, e o Atlético tomou o primeiro gol de longe, um golaço, né? do Romarim, e o segundo gol, o Ré foi brincar lá na frente, no contra-ataque, mesmo como no Fluminense, no contra-ataque, o Igor Rabelo tentou fazer o facão, o cara tocou de lado, e saiu da marcação do Romarim, onde que o Romarim fez os 2-0. Se você ir para o vestiário com 2-0, né, você mudou. Quando fez, tomou 2-0, mudou. Tirou o Alonso e colocou o Vargas. O time já melhorou. Né? No segundo tempo, ele já voltou com o Rubens e o Ademir. Né? Olha que golaço. Hã? Olha que golaço. Golaço. Menino de base.
isso vai ser vendido também, né? Mas eu acho que o Atlético superou, né? Correu atrás, as mexidas que ele fez deu certo, e o Hever, esse gol de cabeça de zagueiro para zagueiro, um empate 2x2. É, na hora que fez esse gol de empate, estava 45 minutos. Aí eu pensei assim, falei, meu pai, se o juiz dá 5 de acréscimo, o Atlético virei jogo. Foi dito e feito. Dito e feito. Então, o Atlético hoje tem um elenco hoje fora de sério. O elenco do Atlético é muito bom. Porque o Atlético, com muita tranquilidade, muita calma, foi atrás do resultado, buscou o resultado. Né? Onde estava perdendo 2x0, 2x2, 3x2. Então, aí você vê o terceiro gol aí, né? Essa belíssima cobrança de falta. Foi contra, né? Não me interessa. Foi contra, por exemplo, que o Vargas nem vibrou. Mas é um jogo que é muita tristeza para o Fortaleza, né, Sam? Mas é o problema deles, né? Porque o time com resultado na mão e prevaleceu a superioridade do Atlético. Deixou escapar. 40 minutos, estava 2x0 para o Fortaleza. 38, mais ou menos, ali. 2x0 para o Fortaleza. O Atlético correu atrás, brigou. Você vê que o Rubens bem demais. Menino novo, garoto da base. Né? E já vai ser vendido, igual o Savinho também. O Ademir entrou muito bem. Né? O Atlético está em quinto lugar, né, com 24 pontos. E pelo brasileiro, ele entra em campo no próximo... deixa eu ver aqui. No próximo sábado, né, contra, lá no Sul, contra o Juventude. E vamos falar aqui, Sorreto, desse jogo de amanhã, né? O Atlético enfrenta o Emelec lá no Equador, né, em Guayaquil. E aí sim, com o time, com todo mundo lá, toda a força máxima disponível para virar a chavinha para a Libertadores. Qual é a sua expectativa desse jogo lá no Equador? O Atlético lá tem um tabu lá que não conseguiu ganhar, mas esse tabu foi feito para ser quebrado. Você falou tudo. Tabu é feito para ser quebrado. Então agora vira a chave, né? Não é Copa Brasil, não é brasileiro, então agora é Libertadores. Então virar a chave. Onde que ele tem todos, acho que é só o Kenner, que está machucado, e o Jair. Né? O Jair tem o Otávio, e o Kenner, eu acho que ele vai entrar com o Ademir, e o Vargas e o Hulk. Né? Porque eu não acho legal ele jogar com o Sassa e com o Hulk, não dá certo. Né? Mas a gente sabe de toda a qualidade, o Mariano Walter, né? O Nath, o Hulk. A gente sabe que lá é difícil jogar, lá é difícil. Né? O Atlético nunca ganhou lá dentro. Mas o importante é a vitória lá dentro, decidindo o Mineirão. Mata-mata, né? Dois jogos. E o Atlético tem time, sim, para chegar lá e encarar eles igual para igual e ganhar. E trazer um resultado bom para o Brasil, né? Para decidir no Mineirão com casa cheia. E esse jogo vai ser às 19h15, né? Amanhã mais cedo, né? Um jogo mais cedo. Porque esse frio até é bom ser mais cedo, né, Sorres? Porque jogo 10 horas da manhã com um frio desse é meio ruim, né? Por mais que você assista em casa. 19h15, é bom que você pede para fazer um caldo, uma canjica, faz tempo, entendeu? E vai assistindo o jogo, tomando um caldo, comendo uma canjiquinha ali, então é bom demais. Mas o Turco tá tranquilo, né? Aquela pressão passou, né? Parece que passou aquela pressão, porque né? Ganhou no Brasileiro, ganhou da Copa Brasil e conseguiu essa virada espetacular aí no final de semana, aí no sábado, de 3x2, né? Então você vê que a qualidade do time do Atlético, o elenco do Atlético é muito bom. E outra coisa também, eu acho, não distanciar muito do Palmeiras. Né? O Palmeiras 28, o Atlético 25. Porque se o Atlético perdesse, ia ser ruim. Né? Então você não pode distanciar dos times lá na frente. Tem quinto, porque mas hoje tem rodada, que pode mudar o rumo da tabela. Né? E o Atlético amanhã muda a chave para a Libertadores. Na verdade, o Palmeiras está com... Estou conferindo aqui, Sorreto. O Palmeiras está com 29 pontos. E o 29? Atlético... o Atlético com 24, né? Então, assim, são... o Atlético está em quinto e o Palmeiras em primeiro lugar. Então, assim, são 5 pontos, né? Diferença. Então, está
jogo campeonato, vitória com valendo 3 pontos, aí pode, tudo pode mudar, né? Tá muito aberto ainda, apesar que o Palmeiras tá bem encaminhado, né? Tá liderando já tem bastante tempo, mas o Atlético tem total condições aí, com 2 vitórias, dependendo do resultado, passar na frente do Palmeiras. Então, assim, o campeonato tá em aberto ainda. Acho que até o 6º lugar ali tá em aberto. Ah, até o 6º tá em aberto, porque é um campeonato de pontos corridos, um campeonato que a gente sabe da dificuldade que é. Onde que você perde 3 pontos, você perde 2 posições, né? Onde que você ganha 3 pontos, você ganha 2 até 3 posições no Campeonato Brasileiro de Ponto Corrida, é assim que funciona. Ele não pode se distanciar muito do Palmeiras. 5 pontos, não é um, é 2 jogos, né? É 6 pontos. 2 vitórias, o Palmeiras perdeu 1, né? O Atlético vai e passa na frente dele. Aí, mas só que tem o Palmeiras, tem o Corinthians, é, tá brigando lá em cima. É, então você vê aí que o Atlético tá brigando desse time. A qualidade é muito boa. E ainda, cara, eu falo pra você, eu coloco ainda Palmeiras e Atlético ainda, os 2 melhores times do Campeonato Brasileiro. Né? O Flamengo tava ali, mas o Flamengo hoje não é aquele bicho papão mais. O Flamengo tá muito mal. São Paulo vem na crescente. O Flamengo tá com muito problema interno, né? Tá com muito problema interno lá, demitindo treinador de outra rescisória milionária, então ele está com muito problema interno e com muita vivendo do passado aí de Jorge Jesus. Ô Sorres, nós estamos chegando no final do programa aí, você quer alguma suas considerações finais aí, algum registro? Fica à vontade, meu amigo. Manda um abraço meus filhos, Bernardo, Vitor, Gabriel, né? Os meninos maravilhosos. A turma nossa também lá da JNT, lá do Xambim, lá Cerus, lá e lá no Náutico, lá, a turma maravilhosa que eu tô comandando lá, já tomei 2 cepadas já, tô achando que essa semana eu caio. Um abraço também pro pessoal lá do Delmir, grande Delmir. Delmir ontem fez 3 gols, pediu música, eu não sabia o nome da música, eu falei, Delmir, qual música? Como é que eu vou falar qual música você quer? Ele enrolou, não falou a música, não. Um abraço, Delmir, pessoa maravilhosa, Delmir. Gente boa demais, viu? Um abraço também pro pessoal lá do gabinete da Silva Regina lá. Muito bem. Professor Hess, então foi um prazer participar com você hoje aqui. Você segurou as pontas na hora que foi preciso. E você tem talento, rapaz. Amanhã o Alfa vai estar aqui, né? O Alfa Vilaça vai estar falando aí da repercussão do fechamento da 3ª rodada do hexagonal final do Campeonato Mineiro, onde nos interessa bastante, né? Torcer pro Democrata melhorar esse astral e vencer lá em Varginha. E também vai falar de Copa do Brasil, muita coisa bacana. E ficamos por aqui. Eu volto na próxima segunda, você também, né? E eu sei que se precisar de você também, você pode estar voltando no meio de semana. Mas até segunda que vem, um abraço a todos. Ficamos por aqui com mais um Tempo Esportivo.